do Senhor, porque és meu amigo, porque sempre comigo tu estás a falar no perfume das flores, harmonia das cores. E no mar que murmura teu nome a rezar, escondido tu estás no verde das florestas, nas aves em festa, no sol a brilhar. A sombra que abriga, a brisa amiga, na fonte que corre, ligeira canta. Te agradeço ainda. Cada dia posso te encontrar. Hoje, para celebrar os 80 anos de vida de Madrinha Maninha, nós todos estamos com frio. Vamos ficar de pé e dar um abraço quem está ao nosso lado, né? Desejando boas-vindas, né? Que esse calor humano aí possa transmitir muito maior ainda para Madrinha Maninha. Sejam todos muito bem-vindos, que todos nós já estamos e continuamos sentando em casa. Né, Madre Maria? Eu vim de longe, e o sorriso ainda valia. Achei que Cristo havia já vem aqui, mas eu cheguei. Mas eu cheguei. Eu vim de pressa, eu não vim de caminhão. Eu viajado nesse afago, nesse chão. Achei difícil a viagem até aqui, mas eu cheguei. Eu vim por causa da bater palma, gente, mas é o frio. Vim no descalço, sem dinheiro e na pior. Achei difícil a viagem até aqui, mas eu cheguei. Mas eu cheguei. Eu tive ajuda de quem você não acredita. Tive a esperança de chegar até aqui. Vim caminhando aqui, estou me decidindo. Eu vou ficar. Hoje, em torno da vida de Lerinda Marcial, que hoje completa seus 80 anos de vida. Seus familiares e amigos se fazem presentes. Somos agora uma só família reunida pelo amor. Juntos, agradeçamos a Deus pelo dom da vida. A Ele o nosso louvor e nossa ação de graças pela vida de Lerinda Marcial. Em clima de alegria, de festa, iniciamos invocando a Santíssima Trindade. E do Pai, nosso Criador, em nome do Filho Jesus Salvador, em nome do Espírito Santo de Deus, santificado.
Que o amor de Deus, nosso Pai, a graça e a paz de Jesus Cristo, nosso irmão, a luz do Espírito Santo, nosso advogado e defensor, estejam sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É tão bonita e edificante uma vida construída sobre os alicerces do amor. Mas nem sempre vivemos essas graças. Tantas vezes abandonamos o amor e fazemos da vida pessoal e familiar uma aventura perigosa. Quebramos a unidade, provocamos divisões. Tiramos paz dos que vivem conosco. Não valorizamos a vida como um grande presente que Deus nos dá. Mas Deus, que é Pai, com misericórdia, sempre está pronto a nos perdoar. Manifestemos o nosso arrependimento cantando. Piedade, tem de piedade, tem de piedade de nós, ó Senhor. Tem de piedade, tem de piedade. Nosso povo é santo, mas também é pecador. Vosso coração de e por o amor que hoje nós nos reunimos para louvar e agradecer a vida de Lerinda. E Deus nos amou por primeiro. Manifestemos este grande amor de Deus por nós e nós por Ele cantando. Senhor e Pai, que por meio de uma fagulha do vosso amor, destes a vida Lerinda, que hoje celebra seus 80 anos. Aumentai ainda mais nessa tua filha o amor que hoje reúne aqui para te louvar. Seu irmão, cunhada, sobrinhos, familiares, amigos, pessoas que por vossa vontade fazem parte de sua vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A sabedoria educa o homem. A sabedoria educa os seus filhos e educa também aqueles que a procuram. Quem tem amor a ela, ama a vida e os que madrugam para repousá-la ficarão cheios de alegria. Quem possui, terá como herança a honra e onde quer que vá, o Senhor o abençoará. Aqueles que servem a ela prestam culto aos santos. E o Senhor ama aqueles que a amam. Quem a escuta, julga com justiça, e quem lhe dá atenção, viverá tranquilo. Quem nela confia e receberá como herança os seus descendentes, a conservarão como propriedade. Primeiro, ela o conduzirá por caminhos tortuosos, causando-lhe medo e tremor, e o atormentará com sua disciplina, até que o homem confie nela e até que ela o tenha provado com suas exigências. Depois, ela reconduzirá pelo caminho reto, o alegrará e lhe manifestará os seus segredos. Se ele se desviar,
ela o abandonará e o entregará ao sabor do próximo destino. Palavra do Senhor. Paz, como são belos os pés do mensageiro que anuncia. Ruins, nem árvore ruim que dê frutos bons, porque toda árvore é conhecida pelos seus frutos. Não se colhe figos de espinheiros, nem se apanham uvas de plantas espinhosas. O homem bom tira coisas boas do bom tesouro do seu coração. Mas o homem mau tira do seu mal coisas más, porque a boca fala daquilo de que o coração está cheio. Palavra da salvação. Glória ao homem é a sabedoria que faz descobrir e realizar o projeto que Deus confia a cada um de nós. São Lucas nos fala que assim como as árvores são conhecidas pelos seus frutos, do mesmo modo, os homens são conhecidos pelos seus atos. Você, Maninha, é fruto de uma árvore boa. Seus pais lançaram uma semente em terra fértil no coração, a partir do seu batismo. Semente de oração, acolhimento, sabedoria, caridade, de catequizar e ajudar o outro. Quanto tempo você acolheu a Donata, cuidou, matou a fome e agasalhou do frio, enquanto ela teve vida, não é verdade? Você é uma pessoa que preocupa com o outro, quer sempre estar ajudando quem precisa de você. Portanto, ame a sabedoria mais que a beleza e a saúde, e tenha como luz, porque o brilho dela nunca se apaga. Diz o livro do Eclesiástico: a água apaga o fogo e a esmola apaga os pecados. Retribuir com o bem armazena para o futuro e no tempo de sua queda encontrará apoio. Elevemos a Deus as nossas preces, pedindo pela Madre Maninha, pelos seus familiares, por toda a comunidade aqui presente. Em ação de graças pelos 80 anos de vida da titia e por todas as pessoas que celebram com ela esse dia tão especial, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Para que Deus continue abençoando a vida da Maninha e que continue de gratidade, companheirismo e de amizade seja vento para nossas vidas, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. A família é o lugar onde pessoas aprendem pela primeira vez os valores e os guiam durante toda a vida. Para que Deus recompense aos nossos pais pela educação que nos deram, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. A família de Nazaré é exemplo e modelo para todos nós. Ela nos faz acreditar na importância e no papel primordial do suporte familiar, para que Deus continue fortalecendo todas as famílias no amor, no diálogo e na união. Rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Que possa recompensar, que
Que Deus possa recompensar a titia por todo o bem que ela faz à nossa família e à nossa comunidade. Rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Se tiver alguém que gostaria de fazer a sua prece espontânea, pode ficar à vontade. Que essa data repita muitos anos e dá a nós o exemplo que ela foi para todos nesse tempo. Que Deus abençoe ela, tu sabe a parte dele. Senhor, atendei a nossa prece. Os nossos olhos voltam para ti e os nossos corações te agradecem. Nascer é um milagre, viver é um milagre. Dois milagres que vêm de mãos dadas com mistério. Titio poderia não ter nascido e o mundo continuaria a sua marcha. Mas ela existe e está rodeada pelo calor humano de tantos corações que te querem bem. Seu irmão, seus sobrinhos, primos, afilhados, por toda a sua família, seus amigos, por essa comunidade que tem pela senhora esse dia um enorme carinho. Viver é estar a caminho em busca de uma constante realização. Titia precisa muito de tua bênção, Senhor, para seguir em frente com saúde, com otimismo e coragem. Obrigado, Senhor, porque ela existe. A vida é bela e digna de ser vivida. Parabéns, Titia. Obrigado, Senhor. Rezar a nossa prece maior ao Pai. Nós estamos em família, por isso vamos dar as mãos e rezarmos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Vamos dar as mãos, vamos dar as mãos, vamos.
nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Nós estamos no mês de maio dedicado a Nossa Senhora. Vamos saudá-la também rezando a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Se a gente for falar o que a Senhora fez durante esses, vamos dizer, uns 80 anos, 70 anos, nós podemos correr o risco de ficar alguma coisa que talvez a senhora guarda muito no coração e a gente não falar. Então nós queremos, além de todos os trabalhos que a senhora dedicou à comunidade, à família, aos amigos, né, ao apostolado oração, à OVS, nós queremos hoje destacar de modo especial uma pastoral que a senhora muito identificou, que foi a pastoral da criança. Aliás, desculpa, a pastoral do batismo, né? Há muitos anos que a senhora faz esse acompanhamento, né? Muitos dos que estão aqui hoje foram preparados, pais e padrinhos foram preparados pela senhora. E talvez, quem sabe, tem alguns pais que já hoje são pais que também a senhora os preparou. Não tem como a gente dizer à senhora grandes coisas. Nós queremos dizer obrigada pela senhora contribuir pelo crescimento do reino de Deus. Pelo batismo nós recebemos a tríplice missão: sacerdote, profeta e rei. E a senhora tem sido vivido essas três missões, e de modo muito especial a de ser profetisa, anunciando e denunciando tudo aquilo que ajuda e que atrapalha o crescimento do reino de Deus. A senhora agora vai receber umas rosas trazidas por crianças que a senhora preparou durante essa existência da senhora dentro da pastoral do batismo. E essas rosas simbolizam o nosso carinho, a nossa gratidão, o nosso agradecimento e, acima de tudo, o muito amor que cada um de nós tem pela senhora. As mãos que oferecem rosas, nas mãos que sabem ser generosas,
mais linda. Quando a gente ganha uma rosa, oferece uma rosa, nós queremos expressar o tanto que a pessoa é especial. E a senhora pode perceber aí quantos abraços a senhora recebeu. E quantos outros, com certeza a senhora vai receber hoje ainda, irão receber. E isso é prova que nós queremos que a senhora continue o trabalho, caminhando com amor, como a senhora sempre fez. Vamos ouvir agora uma mensagem preparada pelo Escrevi ela de coração. Há 80 anos, nasci uma criança com uma grande missão. Recebeu o nome de Lerinda e como carinhoso apelido, Aninha, o que significa irmã, companheira, que com certeza se tornou para todos nós. Com a infância e adolescência sofrida, em uma família muito simples, recebeu os primeiros ensinamentos, conhecendo o valor da família e da amizade em nossas vidas. Cresceu, amadureceu, conquistou. E sempre, por onde passou, deixou um rastro de grande amizade, que pode ser percebido facilmente por todos nós até os dias de hoje. Simplesmente, é só perguntar para muitos que estão presentes aqui hoje. Quem nunca foi surpreendido com a pergunta, e a maninha, como vai? Junto de sua família, conquistou o amor e a amizade, porém, principalmente, a confiança de todos. Com essa confiança, tornou-se mãe, aconselhando e ajudando a guiar, sejam crianças, jovens ou adultos. Tornou-se que ouve, chora, ri e aconselha nos vários momentos de nossas vidas. Tornou-se avó, com seus inúmeros netos de coração, adquiridos com seus gestos de carinho e amor que sempre demonstrou. Tornou-se nossa maninha, a que sempre esteve presente, seja na família, na comunidade ou na vida de muitos aqui presentes. Batalhadora, sempre foi um grande exemplo. Sua determinação, liderança e apoio fez com que sempre pudesse levar adiante movimentos comunitários e pastorais, tendo sempre uma vida participativa, fazendo com que reservássemos um cantinho em nossas vidas para a nossa maninha. Como o próprio carinhoso apelido diz, nossa irmã. Foi irmã nos momentos de alegria e tristeza vividos em família. Foi irmã nos momentos em que os pais confiavam suas filhas para a companhia de maninha nas festas e eventos. Foi irmã nas lideranças e movimentos comunitários. Foi irmã nas pastorais e movimentos religiosos, a que sempre esteve presente. Foi irmã na catequese, ensinou inúmeras crianças os verdadeiros mandamentos da vida. Foi irmã, junto ao apostolado, levou oração e fé às famílias da comunidade. Foi irmã, tomando à frente os cuidados com a saúde dos diabéticos e hipertensos, com os avisos e reuniões. Foi irmã, preparando pais para a divina bênção do batismo de seus filhos na comunidade, os preparando para o novo desafio de catequizar e educar. Foi irmã, como sempre foi e sempre será. Mas hoje não a vemos como nossa irmã, pois com muito amor, hoje com toda certeza, a consideramos como nossa grande mãe. Passam-se os anos, apagam-se mais velas, mas ficam maiores as alegrias e os amigos. Tudo isso porque você existe e merece. Amigos, irmãos, filhos, sobrinhos, netos, bisnetos. Todos com grande alegria no coração lhe desejam hoje parabéns pelos sofridos, porém vitoriosos 80 anos de vida. Do apostolado
da oração, nós virava páginas, né, da história dela. Tão bonita, né? Tão importante de pertencer ao apostolado da oração. Então nós resumimos em umas pequenas palavras. Maninha, você é uma pessoa abençoada por Deus e perseverante na caminhada da igreja. Enfrentou obstáculos para dar seu testemunho no apostolado da oração. Em nome do apostolado da oração, eu desejo que nunca lhe falta as graças do coração de Jesus para a sua vida. Que Deus abençoe, que na sua caminhada, né, você nos contando no sábado passado lá na nossa reunião, lá na sede, aos 15 anos ela deu nome ao apostolado da oração. Ela ia daqui a pé para Sacramento em jejum para se confessar e comungar para fazer a novena reparadora. Né? Isso deixa um exemplo muito grande para todos nós e é uma honra muito grande ter você no apostolado da oração. Parabéns por essa data tão importante. Muito obrigada, muito obrigada, Maria. Desde o ventre da minha mãe já me conhecia. Antes que eu nascesse, Jesus me escolheu. Hoje a minha vida é para o seu louvor. Sigo anunciando o seu eterno amor. Depois nós vamos cumprimentar a irmã Maninha depois do vídeo, tá? O Senhor esteja conosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz e que Deus nos acompanhe. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você.
muitas fé.